A Radiodifusão Portuguesa tem o prazer de apresentar... Alô! Prosa! Uma rubrica de Fernando Alvim. Todas as tardes aqui na sua Antena 3, um programa bem divertido para toda a família. Basta telefonar e conversar. É da Praça da Figueira? É do Jardim Zoológico? Prova Oral, um programa para gente nova. A vossa atenção, portanto, para o programa Prova Oral. E com isto chegamos à última missão desta semana e não haveria melhor forma, depois de uma emissão épica do 25 de Abril, do que acabarmos com os revolucionários Pedro Santo e João Moreira, mas também Joana Gama, que é fã assumida de Bruno Aleixo e todo o seu imaginário. Antes de tudo, agradecer a vocês os dois, na verdade aos três, por terem vindo a este programa. Joana, preparada? Muito preparada, muito entusiasmada e, acima de tudo, ainda não vi o filme. Uhum. Quero muito saber de que se trata. Quantas pessoas é que viram o filme, Moreira? No cinema? Sim. 24 mil, acho eu. É bom ou mau? Santo? É bom, é. É um bom número? É um bom número? É bom. Porquê que Santo está anónimo e não tem câmara? Eu tenho vergonha. Esta porcaria deste programa, streamyard.com/ não sei o que é que não funciona. Não funciona, claro. Eu tenho câmara no Skype e tenho câmara no Zoom. Ah, deixa-me dizer que é a primeira vez que um convidado não dá cara neste... Ah, mas calhar é a primeira vez que o convidado é avisado um quarto de hora antes de que vai usar esta porcaria. Até não tive tempo de ver o que é que se passava. Claro, claro. Claro que sim. Então, mas Santo, ficou satisfeito com o número? Os 25 mil? 24. Fiquei satisfeito, normal, não sei. Eu não tinha grandes expectativas. Quem tinha expectativas era Moreira. Moreira ficou desapontado? Não, porque eu queria... O número é os 20 mil, né? A faixa. E chegámos aí, ultrapassámos. Até agora? Vão dar continuidade ao filme? Vamos, estamos aí a preparar uma coisa. Quê? O que é que está a preparar? Óbvio, é logo o assunto principal, não é? Quer dizer, está aqui, eu não tinha preparado esta pergunta, mas de repente diz: está a preparar uma coisa, as pessoas estão a ouvir, estamos numa rádio nacional, eu quero nem saber. O que é que é? Eu não estou a preparar nada, em minha defesa. Então quem é que está a preparar algo? É uma prendinha de Natal. Vai trair Santos e vai ter finalmente a sua carreira à sola, é isso, Moreira? É uma traição. Não vou nada. É muito feio dizer isto numa rádio nacional. Não vou fazer nada. Mas não vou trair ninguém. Finalmente das personagens, é isso, Moreira? O quê? Vai-se separar de Santo? Não, caralho. Ah. Ok. Não. É uma prendinha. Uma não prendinha. Sei se é para este Natal ou se é para o Natal seguinte. Ah, mas okay. O que importa é ser no Natal, não é? É que são duas coisas diferentes. É que se for para este Natal é daqui a 6 meses. Não, para este Natal não é. Para este Natal não é. Até então as pessoas já esqueceram. Olha lá uma coisa, eu não tenho câmara, portanto vou responder só quando falarem para mim, pode ser? Está bem, mas Santo não tem câmara, mas está a ver-nos, sabe isso, não é? Está em casa todo nu. Santo, está todo nu? Não, não estou. Mas se soubesse, não é? Se soubesse que a câmara não ia dar... Já agora, Santo, como é que tem sido a sua vida em isolamento? Igual às outras pessoas, não é? Tenho estado em casa. A fazer o quê? Como é que passa o seu tempo? Pá, estou no computador, vejo séries. Não há muito para fazer em casa. Lavo a louça. Era coisas que eu já fazia, só que agora faço... Não mudou nada, não é? Então, afinal, continuo com a minha vida igual. Sim, eu acho que... E as coisas que você faz em casa? São assim muito diferentes? Por acaso são. O quê, por exemplo? Faço ginástica, coisa que não fazia até então. Sim, eu não cheguei a esse ponto de pressão, né? Uhum. Fazer ginástica em casa. Estou normal? Mas... Tenho saudades de comer fora, tenho saudades de comer fora, mas ninguém me perguntou o que é que eu tinha saudades. Perguntou o que é que eu estou a fazer em casa. Uh-huh. Então diga lá, o quê? Tenho saudades de comer fora, é isso? Ou seja, agora cozinha sempre, coisa que cozinhava de vez em quando. Sim, mando vir comida também. Está por você, parece que voltei a Cascais, que horror, parem. Sim, isso é uma coisa que já vem de longe, não conseguimos tratar-nos de já, mais 10 anos, já não dá, agora já não dá. Já não dá, fica bom. Ó,
Santa, então, mas diga lá, toda a gente agora está a fazer a pergunta, é a pergunta de Daniela Oliveira, que é, então, qual é a primeira coisa que vais fazer depois de sair de isolamento? Não é? É a pergunta agora da praxe. Vocês já pensaram nisso? O que é que vão fazer? É jantar fora, claro. Jantar fora? A partir de sim. Eu tenho saudades de café expresso. Sabe que eu não tenho nem expresso, nem Delta Q, nem nada dessas coisas em casa. Quer que eu arranje uma Delta Q, que eu tenho conexão. Não, homem. Tá bem. A questão é, sabe que a gente trabalha em casa. Portanto, às vezes o tomar o café é uma desculpa para a gente sair de casa. Está a perceber? Okay. Portanto, não compensa ter uma máquina de café em casa porque eu quero é ir ao café. Ó, Moreira, mas agora toda a gente está a usar basicamente a mesma tática, que não é propriamente ir ao café, porque não se pode, mas há pessoas que se encontram simulando que vão ao supermercado. É assim que está toda a gente a fazer. As pessoas simulam que vão ao supermercado, combinam uma hora e entram as duas juntas e vão falando enquanto compram. O Tinder passou para o Pingo Doce. É verdade. Não, mas tive que fazer isso com uma pessoa da minha família para me dar uma carta. Quem? A sua mãe? Pá, sim. Tinha que me dar Mas ali ao Corte Inglês, porque eu ia... E depois, no segundo a seguir, tipo, todo o mistério que estava a ter, diz logo. Dá logo o ouro ao bandido. Como então, é que é o Alvin, isso era um jogo. Pô. O Alvin acertou quem era a pessoa e eu disse. Então. Era a carta verde do seguro, pá. Eu precisava da carta verde do seguro. Ok. Está aqui? Quer dizer, agora não preciso, mas então? Ao menos está comigo, não é? Não está com a minha mãe. A minha mãe é que não precisa da carta verde, de certeza. E ela não podia deixar no correio? Tiveram de se encontrar, deixar a carta no teu correio. Estava mal a contar essa história. É ela, é a mãe de Moreira. Não, não, porque opa, o registro do carro está com a outra morada, essas coisas. Essa história está mal contada. Não encavava mais. E a carta verde foi para casa da minha mãe, que era a minha morada antiga. Pá, aquelas confusões. Santo não está a acreditar nisto. Porquê que não está a acreditar, Santo? Porque acho que é mentira. Normalmente é assim que funciona. Então, mas o que é que está a fazer? É rigorosamente verdade. Sim. Sei, não precisa da carta do seguro agora, não sei. Mas isto lá, não, mas é assim, se eu precisar de sair de carro, ao menos já tenho a carta verde. Estão a depender-se de uma rádio nacional. Eu não faço questão de encavar as pessoas, nem Moreira, quanto mais. Ando lá com isso, qual é o tema? É isso? É Moreira dar... Não é. O tema é que o vosso filme, no qual eu participo de resto, onde morro, basicamente é isso que acontece no filme... Ainda bem contas? Bem... Já está a morrer de princípio em tudo o que entre. Deixem-me só dizer que o filme chega finalmente a uma plataforma que poderá a ser acessível a todos, que é a Filmin, passa publicidade, mas, na verdade, para quem não teve a oportunidade de ir à sala de cinema, o que não se justifica, agora pode vê-lo através desta plataforma que é a Filmin. Mas atenção, também está no Video On Demand da Vodafone, da Novo, da Mel. Ah, ok. Então pronto. Então fazemos publicidade também a esses todos. Portanto, Vodafone, Mel, nós... E Novo. Mais. E Novo. E Novo. É Novo que se diz. É Novo que se diz. Novo. Não sei dizer isso. Tá bem. Isso é de onde? Ninguém sabe. Isso que é Novo. É. Que merda. Ai, desculpa. Isso é Novo, que é que não é com... Isso não faz sentido. Bem, quem é este propósito? Olha, deixem-me só dizer-vos, não a vocês, mas a todos aqueles que nos estão a ouvir, que a esse propósito, justamente para comemorar a chegada do filme a todas estas plataformas, decidimos oferecer, atenção, 10 mensalidades gratuitas para a Filmin. São mensalidades gratuitas ou isso são... Isso está a oferecer ou é acesso ao filme? Também não sei. Não. São 10 mensalidades gratuitas. Portanto, terão acesso ao filme e a todos do catálogo da Filmin, que são 2.500 filmes. É ótimo. Estamos a oferecer 10 mensalidades gratuitas na Filmin para as 10 melhores imitações de Renato. O que quer dizer? Vou-te a casa. Vamos ter um concurso de Renatos. 10 melhores imitações. Então vamos ter que ouvir 20 ou 30 pessoas. Não. Vamos embora, vamos andando ou quê? Alvin, quer dizer, para escolher 10, a gente tem que ouvir 30, 40. Não te explico sequer. Vamos embora. Não. Vamos estar aqui a ouvir 30, 40 imitações de Renato. Não vamos fazer isso, Alvin. Não vamos ouvir 30. Vamos ouvir algumas só. E depois escolhemos Opa, mas são 10, Alvin, para escolher as 10 melhores. Portanto, as pessoas imaginam que mandam 100. Sempre o mesmo martírio, pá, sempre. Não. Vão ver que há muitas pessoas. Não faça isto. Não nos faça isto. Senão, não fazemos mais nada se não ouvir Renato. Sim, mas nós não vamos monopolizar o programa com isso. Deixem-me só dizer que temos 3 mensagens. Então escolhe o Alvin e fica a ouvir. No fim, escolhe. Tá bem, eu vou escolher. É o Alvin que vai escolher. Tá bem, eu escolho.
Deixem-me só dizer que já recebemos 3 mensagens de áudio. Será que é já com imitações do Renato? Bem, mais do que imitações do Renato, queremos mensagens de fãs, muitos admiradores. Pelo menos 25 mil foram ao cinema. Essas pessoas são declaradamente fãs do universo Bruno Aleixo. Liguem através do nosso WhatsApp 960386272. Podemos fazer, não? 038. Já está. Qual é o número? Qual é o número do WhatsApp? Do WhatsApp? 960386272. 960386272. Muito bem, vamos então perceber o que são estas 3 mensagens que recebemos. Serão imitações do Renato já ou serão perguntas para os criadores de Bruno Aleixo, Pedro Santo e João Moreira, que marcam presença neste programa para, no fundo, assinalar a sua chegada à internet e a várias plataformas onde podem então ver o filme do Bruno Aleixo. Vamos à primeira mensagem. Olá, people. Acho que o senhor Bruno foi muito injusto ao não dar o prémio ao Migra Bruno. Não foi não, olha que eu imito melhor o Renato Alexandre. Hello, crias. Ora está, começaram as imitações, isto, vamos ver o que é a segunda mensagem. Talvez não seja uma imitação, vamos ver. Renato Alexandre. Amigo do meu amigo, frontal, teimoso e às vezes demasiado orgulhoso. Pá, mas onde é que os garotos iam ter capacidade para espalhar um boto desses? Ó Bruno, um abraço e liberta-se meio. Como é que nós sabemos que não é a pessoa que está a pôr o microfone em frente ao computador, se a fala for a mesma? Bem, temos aqui os criadores, vocês sabem. Já porque não está igual. Logo não está igual, eu acho que uma das pessoas nem estava a imitar o Renato, acho eu. Estava só a dizer a frase do Renato. Isto é um nível de aflição que eu não consigo quantificar sequer. Vocês insistem nisso, pronto. Bem, vocês têm noção de que o Renato é claramente a personagem mais popular do elenco? Ou Bobby, já falámos disso, não é? Não é? É a sua preferida, não quer dizer que seja a preferida de toda a gente. A mais popular é o saco, fica já a saber. É o Bruno Aleixo, mas é o saco, mas é que é o Renato. Fica já a saber. Santo, também acha isso? Também acha isso. Fui eu que disse a Moreira até. Vem lá. Vocês colocam a possibilidade de, em próximos episódios, entrarem novos personagens? Ou vão ficar com estes? Assim, o núcleo duro são estes 4, não é? Depois há uns mais secundários que aparecem menos, mas que vão aparecendo, o Ribeiro, Nelson, Jaca, e depois há outras personagens que vão aparecendo e que vão aparecer agora supostamente no tal filme Natal, que é, há de ser a família deles, não é? Ah, é um filme? Uau! Afinal, tu procurou-se todo, Moreira, tanto segredo que acaba de dizer. Não é para dizer. Portanto, uma surpresinha, já está feito. Filme Natal do Bruno Aleixo, é isso? Mas que não é não, mas a surpresa Natal. Não é ver um filme Natal. Não, não é a surpresa nenhuma, é... A surpresa é o filme Natal em si. E a surpresa é também o facto de, se calhar, não, se calhar nem há. Portanto, se calhar nem há. Portanto, se houver, já é uma surpresa. Pois deve ser, deve. Deixa-me ver os nossos ouvintes a dizerem qual é que é a personagem favorita deles, do universo, já agora para fazermos aqui um tira-teimas. Tentem não imitar os bonecos, porque senão vão irritar os seus criadores, mas... Há aqui uma pessoa que gosta do busto. Pronto. Onde é que as pessoas estão a falar? Ah, é a Marlene Fernóia, que é da Ilha das Flores. Ela, por acaso, ontem deixou uma mensagem. E eu acho que nós não passamos. Temos 5 mensagens. Deixem cá ver o que é que os ouvintes dizem. Vamos lá ver. Vamos a mais um. Se não ganhar qualquer dia, vou estar prova ao busto. Ai, vamos ver, mais eu não consigo mais, não sei. É que isto é
sempre que a gente vem, acontece isto. E agora? Joana, tens noção, sempre, sempre o Alvin resolve fazer concurso de Renato. Às vezes, nós não somos os convidados, ligam-me da prova oral tipo às 7h30 a dizer: Oh, Moreira, podes entrar na prova oral? Estão aqui gajos a imitar Renato. Pimba, lá estou eu. Isso é que é a verdadeira pandemia, não é o Covid-19. É a malta a imitar Renato. Não. Eu não tenho nada contra a malta a imitar Renato. É o Alvin, sempre que nós vamos ao prova oral, sempre que nós participamos, mesmo por telefone, Alvin acha que é uma boa ideia pedir às pessoas para imitar Renato. Não só boa ideia. Pimba, lá ficamos nós meia hora. É muito inovadora sempre. É sempre mais um. Talvez não seja uma imitação, não é? Epá, sejam amigos e deem logo o prémio ao The Rock Rocks. Assim seria mais justo. Abracinhos virtuais, people. A verdade é que o Renato é claramente a personagem mais... Eu mais querida e mais fácil de imitar, talvez. Não sei. Olha, está aqui um ouvinte... Deixa-me só dizer uma coisa. Isto é especialmente aflitivo quando depois aparece a cara da pessoa que está a imitar. É que não, se fosse só a voz, é um nível de aflição diferente. Pronto, nós também temos de ter cuidado porque poderá haver pessoas que não estão a imitar e que é realmente a voz delas. Pronto. Será que vamos ter o vídeo? Não sei. Mais uma. Eu estou a gostar disto. Espera aí, mano. E volta e veia para combater o Covid. Porquê que não começamos a injetar lexívia para eliminar o vírus do corpo? Já existe pessoal que come pastilhas da TID, não ia ser muito diferente. Ou então fazer um xarope à base disso, sei lá. É só uma ideia. Fogo, é só uma ideia. Não sou o único a dizer. Já agora, porque falamos de ideias, toda a gente está a criar novos conteúdos para estes tempos de isolamento e quarentena. Então, e vocês? Já pensaram na possibilidade de também criarem um só para este período, que não seja aquilo que vocês fazem na Antena 3 já? Que tivesse surgido agora? Sim, que tivesse surgido agora, até porque vocês têm mais tempo para pensar. Nós tínhamos aquele podcast, um bom podcast, que era o Bingo, e que para ter voltado, só que entretanto meteu-se aqui esta coisa. Então, porquê é que não fazem o Bingo sem de forma, olha, na internet, sem estarem presentes com o convidado? Assim, epá, é outra logística, mas aquilo tem uma tómbola. Pá, podemos fazer, só que pá, acabou por... Colocam a tómbola e depois ele diz para e vocês tiram, não é? Isso dá problema, mas olha lá, isso não seria uma coisa especificamente adaptada a esta porcaria de pandemia, acho eu. Mas não precisa de ser, acho que o pessoal até já está um bocadinho enjoado da temática. Então esqueci-me da pergunta. A verdade é que... Não, mas sabe que, ó amigos, o Bingo parte de um princípio, que é irmos à nossa feed de Facebook. Sim. E vermos quais é que são os temas que nos aparecem. E pomos numa tabela e depois sorteamos. Pois vai sair sempre Covid. Pois vai. Vai sair sempre Covid. Vai, porque é o trending issue agora, não é? Pois é. É só isso que se fala. Pois é, uma seca. Não comparte. Tenta evitar falar disso e não consegue. Portanto, tem alguma teoria conspirativa com o Covid? Já que? Agora, certo? Tem alguma teoria sobre isto, sobre o Covid? Eu acho que é uma doença provocada pelo coronavírus. E acho que é isso. Não é? A minha teoria é essa. Não estou a perceber. Teoria como? Daquelas de... Ah, pode haver alguma teoria conspirativa. Não tenho. Então, mas porquê é que a nossa opinião, quer dizer, dos bandalhos que fazem piadas, nós é que sabemos, não é? Ah, eu é que sei. Eu não estou a dizer isso com esse sentido. Quero ouvir só a vossa opinião. Sobre podiam o que é que querer defender os pangolins e achar que estão a ser maltratados. Quer dizer, o que é que interessa a minha opinião? A minha opinião interessa-me pouco. Interessa a opinião de quem sabe, não é? Então, boa tarde. Agora está aqui uns cães a ladrar no prédio. É o Bingo, lá está, olha aí o Bingo, é isso. Como é que tem sido a vossa convivência com os vizinhos? Também ofereceram ajuda aos vizinhos mais velhos, mais séniores? Moreira, fez isso? Não, por acaso não há aqui muitos também. E Santo, fez isso? Ofereceu a sua ajuda a alguém? Não fiz, não ofereci. Tu ofereceste, Alvin? Ah, tu ofereceste. Eu ofereci. É verdade, tu és a melhor pessoa deste grupo de pessoas. Tu parabéns. Não.
Há uma pandemia e eu vou ter-me, né, para falar com pessoas e para ajudar as outras pessoas. Já no dia-a-dia eu não quero ajudar ninguém, quero ajudar em tempos de pandemia. Nem pensar. Eu tenho um problema, eu tenho um problema em relação a isso, que é eu tenho vergonha de comprar coisas para as outras pessoas, porque quando às vezes acontece eu ter que comprar coisas que não são para mim, tenho vergonha que sei que aquelas coisas não são minhas. Às vezes são coisas que me dão vergonha. Tipo o quê? Epá, coisas com canela, dá-me vergonha acharem que aquilo é para mim. Produtos que não são para mim, de forma completamente objetiva, que produtos para mulher, por exemplo, que não são para mim, também tenho vergonha. Produtos para crianças, que às vezes são para mim, tipo chocolates, mas eu tenho vergonha. Então, isso, será, mais que... será lá que eu tenho vergonha? Sim, eu tenho que fingir que aquilo é para um bebê. Sim. E já aconteceu ter que levar outra coisa de propósito? Claro, para... mas é mais com papel higiénico. Eu não quero parecer que estou à rasca, não é? Acho que já falámos disto até. Sim. Vais comprar papel higiénico, compras mais coisas para não parecer que foste de propósito comprar papel higiénico. É super revelador as nossas vergonha, compras. Não é? Tenho vergonha, eu tenho orgulho das minhas compras. São basicamente sempre as mesmas, sou pai 20. E acho que me iam estragar este equilíbrio, pronto. Comprar coisas para a vizinha deve comprar... Não sei o que é que ela compra. Mas coisa, imagino coisas com canela. As coisas com canela, que coisas com canela é que há? Sei lá. Sim. Há canela, não é? A própria canela? Sim. Há canela em pau, canela em pó. Há canela, há coisas com canela, há biscoitos de canela. Há muito mais. Se você odiasse canela, ia perceber que há mais canela nos sítios do que você pensa. Gosta menos de canela ou de baunilha? Há canela, porra, de longe. Nem sequer percebo. Quantas vezes é que já saíram de casa durante este período? 4. Sempre para o supermercado, não. É. Sempre para o supermercado. Eu saí 10, pai. E com cara? Que é isso, tanto? Parece-me demasiadas vezes. Demasiadas vezes porquê? Então, mas estou nisto desde... 10 vezes. Há um mês e meio, porra. Eu sei, pai, 6 vezes. Então, mas eu fui comprar... Pá, acabou a comida dos gatos, eu tive que ir comprar. Não dá para mandar, vi para... É areia dos gatos, sabe? Areia dos gatos também. De resto... Quem faz serradura, não... Já fiz uma vez, dei cabo de um móvel, sim. Foi? Fez isso? Mas, fiz, claro. Vocês, como são argumentistas e costumam estar mais tempo em casa, acham que é mais fácil para vocês adaptarem-se a isto da quarentena? Ou acham que é igualmente complicado? É mais fácil. Eu acho que é mais fácil, sim. Pronto. É para justificar? É para desenvolver a resposta? Não, pode estar, está bom. Era só para ouvir, sim. Não, porque, quer dizer, a questão profissional nunca, não alterámos praticamente nada. Alterámos, Não perderam trabalhos? No lazer, digamos assim. Não perdemos. Não? Santo, não perderam nenhum trabalho? Não. Mas tinham? Não, quer dizer, perdemos uma coisa que ficou adiada, mas que era uma coisa mais turística, mas... Porque há coisas que estão em suspenso, mas não é que as tenhamos perdido. Menos mal. Deixem-me só recordar a todos que vocês estão aqui neste programa por um motivo bastante forte, que é a chegada a várias plataformas na internet. E não só de algumas operadoras. Neste caso, podemos fazer publicidade. Mel, Vodafone, Novo... Estamos e nós. Estamos alguma? Nós. E nós. E nós. E também há Filmin do filme do Aleixo. A obra de Bruno Aleixo já saiu das salas de cinema. Ligou-me um homem que tem uma empresa que faz filmes. Mas o filme ainda não acabou. O que é que a gente tem a ver com a também? Então, mas ele ligou-te hoje e já quer uma ideia para hoje? O que é que te interessa? Quanto tempo é que foi? Pedro Santo e João Moreira voltam à prova oral para uma comunicação importante. Acha bem ou não? Não, não anda. Não acham, é? Estou a ficar deprimido com essa hipótese. E talvez a reedição do concurso de Renatos. Uma das técnicas que funciona com algumas gajas é estar sempre em cima. Bruno Aleixo, o filme continua. Foda! Esta sexta-feira, na Antena 3. Ora, é verdade, estamos aqui com os criadores de Bruno Aleixo, Pedro Santo e João Moreira. Bom, e há aqui, basicamente, este teaser, este trailer, na verdade. Já deu? Será que foi este que já deu? Agora que... Ah.
Uma vez, na passagem de ano, estava eu no Luso a beber Bacardi de limão, com sumo de limão, com os amigos, para festejar. A altura começaram a fazer-me shots e eu apaguei. É que não me lembro de mais nada. Acordei todo ressacado, na figueira. Estava tudo molhado. Olha, aqui bloqueou, pá, não passou o coisa todo. Não. Não, não fiquei com a imagem parada. Oh, Moreira, como é que foi a convivência com estes atores? O João Lagarto, o Gonçalo Addington, o Rogério Samora. Quem é que foi o mais simpático? Foram todos. Quer-me entalar? Agora vou dizer, não, há um gajo que é fixe e outro não é fixe. São todos fixos. Foi ele, está a perguntar para ser ele. Foram muitos. O Adriano Luz, o José Neto, o José Raposo, o João Lagarto, o Manuel Mozos. David Chan Cordeiro. Muita malta, sim. O quê? Fui mais simpático. Também me vão convidar se fizerem a continuidade. Tenho que entrar, não é? Não está previsto, Alvin. Alvin morre no primeiro filme, portanto não fazia sentido aparecer mais. Mas eu não morro propriamente, não é? É daquelas que não morre, afinal não morreu, é isso? Pode aparecer na agora não vou dizer, prequela. Não vou dizer. Fica mal agora estar a dizer o que é que vai acontecer. Pode ser uma prequela, Alvin. Pode ser uma prequela do filme, nem sequer. Deixem-me só dizer que as pessoas estão a fazer bastantes perguntas aqui na internet. Uma delas é do Filipe Pessa. Ele diz, durante a pandemia, o Bruno já mudou o gosto de filmes? Já tem outros gostos? Abraço. É o que ele diz. Acho que não. Mas, por acaso, para o seu amigo Tendinha, para o Cine Tendinha, o Aleixo recomendou não o Predador 2, mas o Predador 1. Porque, como é dia, mete medo aos cachorros de andar na rua de dia e eles deixam de ter ideia de sair de casa, ficam quietinhos em casa porque têm medo que o predador esteja numa árvore, num pinhal. Está a perceber? Portanto, ele recomendou, em vez do Predador 2, recomendou o Predador 1. Não está a perceber porque nunca viu o Predador 1, nem 2. Vi um, mas não vi o 2. Quero pensar. Já agora, aqui o João Carlos Martins diz... Eu fiquei um pouco desapontado com o filme. Esperava mais uma coisa estilo Bruno Aleixo, psi, e descobrir finalmente a razão pela qual o Bruno tem medo de mulheres. Mas conhecer o Ares foi brutal. O Bruno Aleixo tem medo de mulheres? Nunca vi essa. Isto é verdade. Moreira? Não. Isso é uma conclusão que as pessoas tiram. Por ele ser um bocadinho misógino, não é? Essa pessoa é que tem medo de mulheres e está a projetar num boneco. Ora, está. Essa pessoa é que devia ir para o psicólogo. Porque está a projetar no Bruno Aleixo as suas próprias características. Aqui alguém a dizer, o André Pinto, ouvi dizer que quem faz a voz do Renato é mesmo o Alvin. Mas escreve com N. Não é. Esse Alvin não existe. Alvin, tenta lá fazer. Mostra lá como é que se faz. Boas, people. Ficou provado. Vou tentar, eu vou tentar. Boas, people, sejam amigos. Parece só um gajo do tuning. Não consigo. Não tenho jeito nenhum para imitar o Renato, mas adoro. É a minha personagem favorita de longe. É baseado em ti, faz sentido. A Jana Martins diz, sem ser spoiler, mas o melhor momento no cinema foram os 10 minutos de Ribeiro a cumprimentar toda a gente na festa. É o que ela diz. Sem ser spoiler. E dá um spoiler a seguir. A Isabel Felício diz, o João Moreira tem verdadeiramente o sotaque gandarês da minha terra, diz ele. Labrincha Rui diz, vocês são muito, muito bons. O Renato Matos diz, Alvin, tens um fetiche com o Renato, se calhar tenho. Bruno Aleixo, é um abraço que te deixo, diz aqui a Cristina Castro. Carlos Sebastião pergunta, o Alvin foi ver o filme? Claro, fui ver o filme duas vezes. A primeira, onde é que foi o sítio? No Ica. No Ica. Por acaso, eu desconhecia que o Ica era tão... Estão fixes, na verdade. Será que o Ica tem... Era a antiga Tobis. Eu não sabia que aquilo... Tem um jardim imenso. Será que eles fazem festas naquele jardim? É, fazem. É conhecido por isso, o Ica. O Ica é conhecido por isso, até. Fazer festas, não é? Claro. Deixa-me aqui a recordar, basicamente, agora sim, o trailer do filme do Bruno Lage. Está
Está a passar na rádio, Zrela, não estou a perceber. Que faz filme. E quer que ele faça um filme. Vá para a empresa dele. O que é que tem a ver com a tamanha? Então, mas ele ligou-te hoje e já quer uma ideia para hoje. O que é que te interessa? Quanto tempo é que foi? Ah, se tivesse sido muito tempo, faz diferença. É a diferença entre pensar-se numa coisa com mais tempo, uma ideia mais maturada... Pai, então, uma mesma ideia. E tem a caneta do patrimônio. Será que é esta a morada? O ninja não terá inventado. Oh, inventou nada. Não viste o estado em que ficaram os teus talheres? Não? Como é que ficaram? Estão bons para mandar queimar. Eis, olha a cena que eu me lembrei agora. E se as vozes desses atores fossem dobradas? Mas vai de boca em grelho. Já estou farto de ir com isto na mão. Acho que vou pôr no vidro. Faz uma aflição. Vocês têm vozes bem conhecidas. Eu acho que o filme só tinha a ganhar com isso. Caralho, leva na mão e não me cai. Não cai nada. Isto é um truque. É uma questão de ângulo. É física. É física, é. Não está também de estar no chão. Foda-te! Eu não tenho punho. Eu não tenho. Tu é que metes mudanças à bruta? Eu? Eu é que vou com o Didi. Foda-te. É o que mais faltava. Eu agora tipo, caiu de pé e disse como é que eu devo com o Didi. É o que mais faltava. Oh, que é da merda? É porque ninguém gosta de merda de palha. E resulta, Moreira, foi constrangedor para... Desculpa. Passaram um trailer. Desculpa, Ilva. Quem é que estava a falar? Não, não, Sandro. Você é que é convidado. Na nossa transmissão nas redes sociais, portanto, com a imagem. Já agora, deixem-me só dizer que o André Oliveira perguntei bem. Então não se fala de leitão? De facto, Moreira, não se fala de leitão hoje, porquê? Não sei, ainda não calhou. Mas havia de calhar mais cedo ou mais tarde. Há quanto tempo é que não come leitão, Moreira? Está mais de mês e meio. Uhum. Santo, há quanto tempo é que não come leitão? Eu não gosto de leitão sequer. Portanto. Não gosta? Não. Então o seu amigo Moreira não conseguiu... Eu só como leitão na sandes de leitão do Prosciutto. Mesmo não gostando de leitão, abro uma exceção para a sandes de leitão do Prosciutto. As sandes de leitão dos Prosciutto são uma... É outra coisa, é outro nível. Mas também, sabe que nós na Bairrada também comemos leitão, não é todos os dias. Em casa da minha avó era tipo na Páscoa, no dia de Ano Novo, na festa. É um prato festivo, pronto, sim, é como... É uma comida de festa, não é para comer todos os dias. Ah, agora esta semana não comi leitão. Não. Uhum. O Moreira sabe assar um leitão, sozinho. matar e assar, sim. Pois é. Acha que sim, caraças. Ou aquilo tem uma ciência, tem muita ciência, não é qualquer pessoa que sabe. Eu não faço ideia. É daqueles. Ou seja, nos restaurantes há pessoas que só fazem aquilo, que é assar o leitão durante várias horas. Moreira, comia leitão se tivesse que matar o bicho? Estava com muita fome? Não, estava fome normal. Tinha almoçado, tinha almoçado e lanchado e a jantar. Não. E como é que se mata um leitão? Alguém sabe? Epá, isto é que é o assunto agora. Coitado dos bichos. Olha, alguém está aqui a recordar este tema que já não passávamos há muito tempo, dos macacos, que é dedicado à Bairrada. Para quem não conhece, agora fiquei com um pouco do som. É a Bairrada, é o hino oficial. É Bairrada, Bairrada. É um hino muito bonito, dedicado à Bairrada. Não sei se está a ser constrangedor ver as reações do Moreira ao seu trabalho também. E que ele fica assim, contemplativo, de género. Sim, fui eu, e então? Moreira, não. Mas era para reagir. Não, era para fazer outras coisas, quer dizer. Os macacos acabaram. Oh, Moreira, acabaram os macacos. Os macacos acabaram. Acabaram, os macacos foram happening. Portanto, aquilo era para durar 2-3 anos e depois... Deixar saudades. A ideia era essa. E deixam. E duraram. E deixam. Hã?
Olha, Alexandre Duarte, cumprimentos a todos diretamente da Barrada, justamente. Estava a ouvir, deve-se ter sentido orgulhoso. Muito bem, um abraço para ele também. Há bocado perguntaram da Gandra, que o sotaque é da Gandra, é parecido, sim. É ao lado. É o mesmo sotaque, sim. Vamos ouvir algumas mensagens que nos estão a chegar. Deixem cá ver se são só imitações ou se são outras coisas que não imitações. Vamos ver, vamos ver. Aqui vão elas. Inasmuscans, I'm the best in the world. Inasmuscans, I'm the best in the world. Tick, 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 probably. Está. Esta é... Vocês têm maneira de saber o que é que as mensagens têm antes de passar? se for palavrões, como é que é? Vêm palavrões para o ar? Vão. Este programa transpira liberdade, é isso. Não há uma pessoa primeiro a filtrar as mensagens? Sim, sim. Mas há pessoas também a filtrar. Vamos ver há pessoas a mandar palavrões também. Vamos ver. Olha, eu digo já, da próxima vez que eu vier ao seu programa, for... só venho ao seu programa se me prometer que não faz concurso de Renatos. Que não há concurso de Renatos. Mas eu não posso impedir das pessoas participarem na mesmo sem concurso. Está bem, cara. Mas aí não tem que fomentar. Aqui foi fomentado por si, até fez um anúncio, caraças. Pois foi. E podem então, pode impedir. Vamos ver mais uma. Eu não vou mais. Então façam-me um favor de perguntar a esses senhores o que é que nós, seguidores do Bruno, que temos carinho e apreço e entendemos o senhor Bruno e achamos, por isso, seres mais inteligentes que os mortais que não o entendem, ou até o desdenho, o que é que nós podemos fazer para convencer os nossos amigos, que são burros e não entendem o senhor Bruno, a aceitá-lo nas suas vidas? Uma feliz Páscoa e queria só dar uma ressalva, que obviamente o meu personagem favorito é o Renato. Um abraço. Foi uma mensagem mandada já há uma semana e tal, é isso? Porquê? Pois não, parece que não. Páscoa, agora. Páscoa, não sei. Então, mas olha, eu acho que isto de se as pessoas não gostam, isto no fundo é uma espécie de santo, diga-me se concorda ou não, isto no fundo é a seleção natural, não é? Eu não iria mais um momento da seleção natural, Bruno, não é? Se não aceitam nos seus corações, ele que deixe de ser amigo dessas pessoas. Se tiver mais defeito, não é? Também, se for só isso, ou seja, se a pessoa tiver mais um ou outro defeito, sim, comece a afastar dela. Se for só não gostar do Aleixo também, não é? Não é para toda a gente gostar. Sim, a pessoa não tem gostado sempre das mesmas coisas, não é? Toda a gente. Mas se essa pessoa for, por exemplo, ladrão, portanto, tem outro defeito, quer ser ladrão. Se for cínico, ladrão... E não gostava do Bruno Aleixo, à partida, não diria, aconselharia este amigo a não ser amigo dele. Esse amigo, então imagino que é uma pessoa, é um gajo assim, chantagista, por exemplo. Faz muita chantagem. Né? É chantagista e não gosta do Aleixo? E mais? São só dois defeitos? Dois defeitos. Tem chantagista e não gosta. Gosta de canela. Gostar de canela, quer dizer, não é para mim um defeito. Faz-me a aflição. Porque não percebo. Olha uma coisa, o que vocês acham que vai mudar na vida das pessoas depois da pandemia, de certa forma, abrandar? Posso responder? Nada, vai ser igual. O que é que vai mudar, Santo? O que vai mudar é, ao início, ou seja, naquela fase de... na pequena retoma, acho que as pessoas vão ter cuidado. Mas passado um mês já está tudo em cima de mim no supermercado outra vez. Olha, é tudo igual. A não respeitar o espaço pessoal. Nunca respeitaram, não é agora que vão passar. Ou seja, acho que as pessoas estúpidas vão continuar estúpidas, não é? Sim. Portanto, e igual. No fundo a pandemia também poderia ser uma seleção natural, não é? Mas não. Olha, não, tenho história. Que história? Que história? Pronto, vocês lembram-se quando eu veio a gripar? Sim. E não, era essa não, cena não. De lavem sempre as mãos, não sei o quê. Pronto, eu continuei, eu fui das poucas pessoas que continuam a lavar as mãos antes de comer, antes de urinar, depois de urinar, etc, etc. Lavo muitas vezes as mãos e o pessoal gozava comigo, nomeadamente Pedro Santo. Goza comigo de eu lavar as mãos muitas vezes. Não é de lavar as mãos, é de às vezes estar fechado num sítio e espero que alguém abra a porta, isso é diferente. Faz isso, tenho nojo de tocar nas maçanetas as portas, sim. É com isso que eu gosto, não é com lavar as mãos, também não sou nenhum porco. Pronto, e a questão é, disseram às pessoas para terem cuidado, quando é que foi a gripe? 2009? Nós tivemos, eu tive. Foi o quê? 2009 isso? Não sei as datas. Pronto, quer dizer, veja lá, passado 11 anos já ninguém se lembrava.
Porque essas medidas do lava as mãos, evite tocar nas maçanetas das portas, é para a vida toda. Não é para tocar numa maçaneta da porta e a seguir... Sim, mete o braço à frente quando espirrar e tossir, quer dizer, são coisas básicas, não é? Mas é germófobo assim? É assim que se diz? É. É assim que se diz e é o que ele é, sim. Ok, muito obrigado. Mas lá está, isto agora, quer dizer, não é porque terem ensinado, agora tenham cuidado, as pessoas passado no ano seguinte já ninguém tinha cuidado com essas coisas. Olha, deixem-me só colocar aqui uma mensagem em vídeo de um ouvinte. Olá, pessoal. Não foi imitação. Não. Foi sucinto. Olá, pessoal. Sim, foi uma pessoa que quis cumprimentar. Olá, pessoal. Como é que ele chama? Um abraço para ele, pá. Como é que ele chama? Peraí. Não sei. Será o Rui Pedro que daí ter desaparecido a meio da mensagem? É o Rui, ele deixou de carregar. O que é possível é que de repente ele carregue. Isto é o que pode acontecer numa emissão de rádio. Agora, foram muitas. Esperem. Só queria dizer que não vou fazer imitações de Renato, até porque não tenho interesse em ganhar bilhetes, porque já vi o filme. Aliás, já disse na página do Bruno Aleixo que neste momento tenho problemas de ver Homem do Saco. Sem imaginar Rogério Samora. É difícil já. Já fiz algumas perguntas na caixa de comentários, mas a minha principal mantém-se, que é a minha personagem preferida é Velhadas. Velhadas fez uma aparição já no Aleixo FM já há muito tempo, em que ele fez uma adivinha, que era lamber, torcer e meter no cu, o que é que quer dizer. Velhadas também tem a melhor apresentação de todas do programa do Aleixo, da SIC Radical. E a minha pergunta para os criadores é, cadê Velhadas? Porque Velhadas está no grupo de risco agora com o novo coronavírus Covid-19 e não sabemos de Velhadas. Já perguntei a Bruno Aleixo na página dele, mas ninguém me soube responder. Um grande abraço para vocês, força aí. E daqui Rui Cristina, grande abraço. Está, Rui Cristina, a deixar-vos um vídeo a perguntar sobre Velhadas. Querem responder? Uma excelente pergunta. O Velhadas apareceu pouquíssimas vezes. Apareceu na primeira season e na segunda season, uma vez apenas. É um velho do café, que costumava estar no Café do Aires. É um velho a preto e branco, ele é a preto e branco. É uma pessoa a preto e branco. E o que é que acontece, Santo? Eu acho que a última vez que... Aliás, é das minhas falas preferidas do universo, do Aleixo. E tenho a ver que foi a última fala do Velhadas. Foi, bem, boa-te a casa. Acho que foi a última vez que ouvimos falar. Ele simplesmente deixou de ir àquele café e, sendo um amigo de café, pá, ninguém sabe dele. Começou a ir a outro café. É um velho, né? Às vezes aparecem, deixam de sair de casa. Há velhos que eu digo lá no café. Entretanto, os velhos deixam de aparecer lá. Eu acho, pá, são velhos à partida. Morreram, não é? E às vezes não, estou só no outro café. Pode ter acontecido isso. Olha, vou até casa. É retido pelo Rogério Samora no filme. Pois é. Já viu? É verdade. Já agora, o Rui Pedro Cristina estava a dizer que não imaginava o saco sem imaginar o Rogério Samora. Então não percebeste o filme, que o objetivo é o contrário. É não imaginar o Rogério Samora sem imaginar o saco. Tens de ver o filme outra vez, ó Rui. Deixa-me só e dizer. E olha, adivinha que o coiso fez, era? Provavelmente não era essa. Não era? Era essa, Santos. Eu acho que não dizia cu, não dizia mais neira. Eu acho que era qual é a coisa, qual é ela? Que não sei que é um prazer. Mãos, é um prazer. Faz mal na boca, no cu é um prazer. É um prazer, isso. Sim. Era essa. Deixa-me só. Isso é uma adivinha da errada. Mas fiquei sem perceber porque estavam a falar ao mesmo tempo. Qual é que é a adivinha? Qual é a coisa? Qual é ela? Cresce nas mãos, faz mal na boca e no cu é um prazer. É o quê? Diz lá, peça tudo, diz no fim do programa, eu digo. Eu só não percebo, ele faz mal na boca. Não sei. Mas se não, é o que estás a pensar. Será então, que Gonçalo Adentano responde esta pergunta? Espera aí. Gonçalo Adentano poderá responder? Não mandaram um texto, disseram que iam mandar. É para improvisar? Não, eu vou pôr uma música e tu tens de continuar a música. É para cantar? É, era para cantar, não é para cantar.
É para ver se tens uma maneira de falar parecida a do Augusto. Eu também não sabe cantar, hein? Para eu pôr música. Agora o Scatman Johnny. A colega? Skibiribiribirambarambom. Bambarambom. Skibiribiribirambarambom. Bambarambom. Skibiribiribirambarambom. É sempre a mesma coisa agora. É, para mim tá. Gonçalo Addington não estava propriamente satisfeito a fazer esta audição, parece-me. Não, porque ele não sabia o que é que ia, não é? E os atores estão sempre moados nas audições. Sim, é verdade. Olha, deixa-me só dizer que nós temos com este programa na sua emissão de rádio, até porque vamos continuar mais 10 minutos, apenas e só para as redes sociais, com Pedro Santo e também João Moreira, criadores do Bruno Aleixo, o filme que agora chega a novas plataformas, depois das salas de cinema, nomeadamente Vodafone, Meo, Novo, Filmin e... Nós. E nós. Pronto, nós estamos de facto de saída da rádio. Já a seguir, bons rapazes com Miguel Quintão e Álvaro Costa. Bom fim de semana a todos. Mas ainda fica com mais 10 minutos. Não nos abandonem. 96-038-6272. 10 minutos ainda com Bruno Aleixo. Agora só nas redes sociais. Até já. Os telejornais estão a dar tudo nas notícias. Aos vossos avós foi-lhes pedido para irem à guerra. A vocês pedem-vos para ficar no sofá. Tenham noção. O Instagram está a dar tudo nos lives. Mas quem estás obcecado a boicotar a chamada? A internet está a dar tudo nas aulas online. Neste momento já temos 44 alunos na nossa sala virtual. Covid-19, muita pau! A prova oral vai combater! E a prova oral está a dar tudo na rádio. Em direto na Antena 3, no Instagram, no Facebook e no YouTube. A prova oral a dar tudo na Antena 3. Yeah. Ora, cá estamos nós agora para os últimos 10 minutos, já na nossa versão apenas e só para as redes sociais. Estamos em direto para o YouTube, também para o Facebook e ainda para o Instagram. Ora bem, algumas perguntas. Aqui alguém a adivinhar, adivinha? Adivinha? É papel higiênico, é isso a resposta? Não, errado. É errado? Claro que é. Cresce nas mãos o papel higiênico? Como é que cresce nas mãos? Cresce nas mãos, na boca faz mal e no cu é um prazer. Tá, epá... Aliás, não cumpre nenhum dos... Joana, é preciso ver que nenhuma, isto não são adágios, são opiniões. Não quer dizer que seja um prazer no cu de toda a gente. Ou que faça mal à boca de toda a gente. Fazer mal, isso já é mais global do que o resto. Eu estou a pensar, é que há tão poucas coisas que no cu são um prazer, que não estou a imaginar o que é que no cu é um prazer. Diz aí uma. Uma almofada quentinha, daquelas que para as pessoas que têm hemorroidas. Bem, isto também não é um bom tema para estarmos aqui. Agora estamos nas redes sociais, caguei. O que é que há mais? Alvin, coisas que não cuidem prazer. Lembras-te de alguma coisa assim? Ficou triste, desculpa. Não estou assim a lembrar de uma coisa que dê assim muito prazer. Já agora, são os dedos de Isabelinha Paixão. Está perto. Cresce na mão, faz mal na boca. Os dedos não crescem na mão, os dedos. Unhas, são as unhas. O Miguel Godinho. Está certo. Sim. Certo, são as unhas. Tá certo, são e no cu é um prazer. Se tivesse como chão, é. Eu disse logo que não era uma coisa... Ah, pensei que era mesmo lá. Não pensei que era nos... Não, é a porta. Ah, está bem. Ok. Pronto, é rabo, não devia ter dito. É rabo, Moreira. A adivinha tem que ser com rabo. É rabo, não é cu. Ok, está bem. Então, deixa-me só dizer que aqui alguém falava do Velhadas, então e a prima do Nelson? Pergunta aqui o João Tiago Sousa. Sim. Então o quê? E a prima do Nelson? A prima do Nelson está na Figueira, ela é de lá, estudou em Lisboa, mas já está na Figueira a trabalhar. Trabalha numa pastelaria porque tirou ciências sociais. Tirasse uma engenharia que estava bem na vida. Uh-huh. Olha, deixa ver que participações é que tivemos? Será que tivemos mais imitações ou pura e simplesmente temos aqui mais perguntas? Vamos ver. Quer dizer, vou estar trombo ao busto.
pronto, é isto. É foi pequenino ao menos. Teve essa vantagem. Pois, people, só lhe uma cena que eu me lembrei agora. Um gajo ia a um supermercado, roubava uma litrosa e um queijo de ceia e ia malhar ali para a Sé. Só que não faz sentido nenhum. Tipo, sei lá. LOL. Estou santo. É isto. Está é tudo isto. Bem, hein, Moreira? Epá, eu, enfim, não sei o que diga mais. Santo. Senhora... Ah, o senhor também tirou ciências sociais, não é, Santo? Por isso é que eu posso falar, sim. Ah, foi bom aluno, Santo, de ciências sociais? Qual foi a média? Aluno? Não sei, 15 talvez, não sei, 16, não sei, 14. Olha, têm aproveitado este isolamento e esta quarentena para fazerem outras coisas, nomeadamente cursos na internet. Já fizeram algum? Não. Não fiz. Santo, então o que é que tem feito na net? Diga lá, o que é que anda a ver? Na net? Sim. Nada especial, estou a rever umas séries, as séries que eu gosto, estou a revê-las outra vez, porque eu não tenho paciência para séries novas, são muitas. Não tirei nenhum curso, mas quer dizer, tenho mais tempo para andar a brincar com montagens e não sei o quê, mas eu sou está a fazer muitos memes. Estou a fazer memes. Até para os bonecos, eu faço muitos. Oh, Santo, está aqui o Gabriel Costa no Facebook a dizer: Pedro Santo, grande abraço, mais conhecido por 8-9 em tempos de escola. Isto é verdade? É. O que é isto, 8-9? Pá, era uma alcunha, quer dizer, você não tinha alcunha? Ia ser o bidão para aí, você era o quê? Não tinha, no início acabei por ter, mas depois durou pouco. Então, mas qual era a sua? Qual era? Era morango. Porque uma vez foi a comer morangos, é isso? Basta isso. Eu não faço ideia porque é que era morango, mas era. Até ao sexto ano. E Moreira, teve também a alcunha? Tinha por causa do cabelo. Então era qual? Pinipo? Era franjas. Ah. Franjas? Era, tinha o cabelo. Mas, cara, também tiveste alcunha. Eu tive, tipo, mas fiquei só feliz por não ter sido a 100 paus. Quem é a 100 paus? Eras a 100 paus? Eu não era. Foi o meu único objetivo. Era que a de 100 paus, a alcunha de 100 paus, não ficasse para mim. E consegui. Que é meteste em outra pessoa, foi isso? Sim, comecei eu a dar essa alcunha à malta. Eu tive imensas alcunhas, mas foram todas horríveis. Diz uma, todos dissemos e ninguém gosta. Sim, é verdade. Ah, não consigo. É muito traumatizante. Qual é a menos má, vá? Não há nenhuma má, não há nenhuma menos má. Não consigo mesmo dizer, são todas horríveis. Todas. Ah, ok, a Pornstar, pronto. Pornstar? Sim. Tinhas um estilo Pornstar? Eu fazia parte de um grupo, porque nós não éramos betas e andámos num liceu de betos, em que os betos nos chamaram a todas de Pornstars. O Pedro Jennings, anda merda. Não, bate certo, é só isso. É uma alcunha para todos, é? Então não era uma alcunha de grupo, sim. Então não é uma alcunha, não conta. Ah, então não me lembro das outras. Agora acho que lembras, não queres já dizer. Tudo bem, também agora também vá. Não me lembro. É por causa disso que a gente fala daqui. Então e do João Moreira? O João Moreira já disse, era franjas, não é? Era. 8-9. Oh, Santo, mas não, eu não percebo do 8-9. Opa, eu acho, eu tenho ideia. Isso foi quando era muito garoto, no ciclo, acho eu, no quinto ano. Havia lá um repetente que parecia mais novo do que eu, apesar de ser repetente. E eu acho que lhe disse que, pá, tu parece que tens 8 ou 9 anos, sendo que eu tinha 10, portanto não era assim uma coisa. Mas quando somos garotos isso faz muita diferença, parece uma grande diferença. Pá, eu dizia que ele tinha 8, parecia que tinha 8 ou 9 anos, entretanto a alcunha fez ricochete e veio para mim. E fiquei eu 8 ou 9, aliás, sem anos, sem I. Eu acho que foi disso, não tenho ideia de... Acho que a explicação é essa. Tiver sido, agarra até é uma péssima coisas. Explicação, Santo, não me convenceu. É estamos a falar de crianças, não é? Sim. Não, acho que é que as alcunhas são muito, ou são ricochetes, ou são absurdas como esta, ou então é tipo do Alvin, que eu presumo que tenha uma vez... comido um iogurte morango e ficou morango, pronto. Foi por causa disso. É mais pura das verdades o que eu disse. Ou foi porque toda a gente queria, tipo, toma lá morangos? Não, pode ser. Essa expressão não havia ainda. Isso não havia no tempo do óbvio, nos anos 70. Era. Eu lembro-me que quem me chamava sempre morango, até a alcunha tem um período que dura e depois desaparece, não é? Depois as pessoas deixam de chamar. E sabem quem é que me chamava sempre, mas sempre, mesmo depois daquilo já ter acabado, já ninguém chamar? O Pedro Emanuel, que jogou no Porto e que era
Chegou a ser capitão do Futebol Clube do Porto, o resto. Eu chamava-me sempre Morango. Foi seu colega na escola. No hockey? Não foi no hockey? Não, foi na escola. Era da minha turma. Mas Alvin ficava muito vermelho quando tinha vergonha? Ou não? Pode ser isso. Eu acho que é capaz de ser isso. Rosácea. Rosácea, um boné verde. Não faço ideia. Pode ser isso. Não faço ideia. Não imagino. Um dia vou perguntar. Não sei quem é que inventou. Quando corria. Sabe aquela malta, aqueles garotos que quando corriam ficavam vermelhões? Sim, você levava uma camisola muito quente e depois ficava a correr, não, ficava cheio de calor. Acho que é isso. Mas tinha uma malta que deitava fumo. É verdade. Mas isso da vergonha faz sentido. Eu acho que faz sentido. Será? Tu és muito envergonhado, eu acho. É. Fica tão esquisito. Já está vermelho, olha lá, já está vermelho. Não tem nada vermelho. Está a ficar vermelho, está. Não. Ficar vermelho, vocês querem. Eu não estou vermelho, mas vocês estão a dizer que é para eu ficar vermelho, mas não estou. Aqui parece. É só... Olha, deixa-me só dizer que temos que acabar este programa. Demos aqui mais 10 minutos. Quero agradecer o facto de terem vindo, sobretudo recordar a todos aqueles que nos estão a ver. Que a seguir eu vou ouvir as várias mensagens que chegaram dos vários Renatos e vamos atribuir 10 mensalidades da Filmin que nos ofereceu. Portanto, vou ponderar a perceber quem é que merece e avisaremos cada um de vocês e dizer que o filme chegou não só à Filmin, mas também a outras plataformas, nomeadamente aquelas que já dissemos. Que são, para não esquecer desta vez nenhuma, a Nós, a Vodafone, a Novo e também a Mel. Ah, estão a ver? São os que existem, não é? São os que existem. O filme do Bruno Aleixo, que conta com um elenco de luxo, no qual eu estou, de resto, incluído, mas também está o Adriano Luz, o Rogério Samora, o João Lagarto, o Gonçalo Waddington, entre muitos outros que agora não me estou a recordar. Estou-me a esquecer de algum, claro. David Chan Cordeiro, por exemplo. Pronto. Tem sido vários. Nomeadamente, várias pessoas. Uhum. Seba Cueca. Em relação ao concurso de Renatos, o que vai acontecer é alguém vai ouvir os primeiros 10 e pronto. Não, vou ouvir todos. Vou ouvir todos. Quero uma mensalidade. Preciso de imitar um Renato. Não agora. Deixa imitar o Renato. Faço agora, faço depois. Olha, uma pergunta aqui em áudio do Jorge Figueiredo. Espera aí, para o final. Vamos lá aqui colocar esta última. Alô, viva Prova Oral. Gostaria só de perguntar porque o Bruno Aleixo tem um ursinho a representá-lo naquela rábula e porque não tem um ornitorinco ou um tigre de Benguela, uma girafa, um castor. Obrigado, gostava só de saber esse pormenor. Uma boa pergunta. Porque não é uma questão de representar, o Bruno Aleixo é um Ewok, não é? E que teve que fazer uma operação plástica e ficou mais ou menos parecido com um cachorro, mas é não um cachorro, porque os cães não falam, acho eu. Pelo menos os que eu tive não falavam. Não é um cão, não é um cachorro. Mas foi acima de tudo essa mutação por causa dos direitos, não é? Quando passaram para a televisão por causa do Jorge. Isso, foi por aí, teve que mudar a cara. Mas ele não é um cão, apesar de parecer um cão, parece, mas não é. Eu adoro estas coisas. O quê? Santo está calado. Santo não quer dizer nada. É? Não sei. O Moreira respondeu, acho que eu. Estava um bocado distraído agora. Tiago Rita tem aqui uma pergunta. Boas, people. Então o que é feito da Carla, a prima do Nelson? É só. Já falámos dela? É, está numa pastelaria na Figueira. Trabalha lá. Pronto. Porque tirou o curso de Ciências Sociais, não é, Santo? Sim, Psicologia Social das Organizações. Bem, temos que acabar isto. Deixem-me só dizer que ainda assim 400 pessoas em permanência nas nossas redes sociais resistiram a esta entrevista possível com Pedro Santo e João Moreira a propósito do filme de Bruno Aleixo. Quero agradecer aos dois, desejar-vos uma boa quarentena. Estão com medo? São hipocondríacos? Não. Não sou. Moreira é? Não. Eu já era germofóbico. Portanto, eu já tinha estes hábitos de tirar os sapatos em casa, lavar as mãos quando chego a casa... Mas não, tu dizes isso quase a passar a ideia que ser germofóbico é que é normal. Porque eu lavo as mãos, sim, eu ponho os sapatos à porta. Tu achas que isso é natural? Que toda a gente deveria ser? É. Ou não? É, exato. Está bem. Obrigada. Tu é que achas que eu era germofóbico? Portanto, não, fui só eu. Foi Santos também. Eu também digo, sim. Eu não tirei psicologia, mas tirei sociologia.
Das organizações? É mais... Não, sozinha. E é mais forte, portanto, eu também acho que Moreira tem... está acima da média a nível de aversão a germes, sim. E pronto, acabamos com germes e com... enfim, com a... com esta conversa. Vamos acabar também com o programa. Nós estamos de volta na próxima segunda-feira. Segunda-feira, o tema da prova oral é bastante interessante. Vamos falar sobre dores nas costas. Sobre coluna, na verdade. Quem é que é o convidado? É o Pedro Figueira. Um em direito. Figueira é quiroprático. É um em direito, sim. É uma indireta. Basicamente, ele tem dor nas costas, Santo? Moreira? Não. Não tem? Eu não. Não faz nenhum exercício para a coluna? Não. Mas devia fazer. Mas não tenho dores também. Ouvi a emissão. Aliás, todos os ouvintes da Prova Oral estão convidados a participar nela, dizendo qual é a vossa postura, onde é que vos dói. Enviem vídeos com exercícios que fazem em casa e tipo, enviem fotos das vossas colunas, enviem lordose, enviem as vossas radiografias. Façam isso. Vamos vossos taques em mim, analisando a coluna. Atenção que este programa pode ser muito, muito importante para muitas pessoas que sofrem, como eu sofro de problemas na coluna. Podemos fazer um concurso de imitação de endireitas, na segunda. Pois era, ora, que imitasse por bem. Porque não? Deixem-me só dizer que a nossa postura, por exemplo, ao computador, a falar ao telemóvel, tudo isso, o Pedro Figueira vai explicar como é que se deve fazer. E, por exemplo, as mochilas nos miúdos, o que é que já estão a provocar? Há miúdos já, imaginem, têm a realidade com dores nas costas. Acham isto normal? Isso é mentira. Eles estão a mentir para não fazerem os trabalhos. Estão a mentir. Os garotos mentem muito. Acha que é isso? Acho. Acho porque Santo foi uma criança muito mentirosa. Eu fiz isso quando era garoto. Santo, uma vez, disse que tinha uma consulta para ver o Dartacão. O quê? O que é que disse? O Santo disse que tinha uma consulta para ir ver o Dartacão. É verdade. É verdade. É verdade, Santo? É, 1985 foi quando eu disse isso. Já agora deixem-me só dizer. Era verdade. Não era a escola primária, Santo? Foi na pré. Então o garoto saía sozinho da escola? Era os anos 80, homem. Até parece que não os viveu. Sim. Tinha que atravessar um punhal até. Hã? E tinha que atravessar um punhal. Estou aqui, olha, nós não temos mais tempo. Nós temos que acabar com isto. Ouçam. Adeus! Adeus, bom fim de semana. Tchau, Vinho, tchau, Joana, juízo. Tchau, Alex. Tchau, obrigada. Tchau, Santo, tchau, Morana. Na prova oral, vamos falar sobre a segunda razão pela qual os portugueses vão mais vezes ao médico. Sabiam que é a coluna? Mas qual é que será a primeira? Enfim, o doutor Pedro Figueira vem aqui explicar-nos como é que podemos ter uma postura melhor, como é que podemos carregar em pesos sem afetarmos negativamente a nossa coluna, como é que as crianças podem transportar as mochilas sem também elas começarem a ter problemas. Enfim, sobre os telemóveis, queremos que nos digam quais são os vossos problemas e que nos enviem uma mensagem de vídeo, de preferência, 96038622.